Já pensou você morar numa casa aqui em Itaipuaçu, pertinho da praia? Então, a Cavalleiro Imóveis vai lhe ofertar agora uma sensacional residência no Jardim Atlântico Oeste, pertinho do comércio, pertinho da condução, pertinho da praia e pertinho de agradar e encantar o seu coração, porque quando visitar pessoalmente a casa que vamos mostrar agora, porque a casa tem um fino acabamento, porcelanato. Olha, vocês vão ver, a casa tem uma área externa muito boa, que você pode construir uma piscina, tem churrasqueira, tem chuveiro, tem lá um cano para você botar um chuveirão, enfim, 3 quartos e uma suíte. E lá atrás, na área externa, tem mais um quarto em anexo. Vamos ver a casa? Vocês viram que a casa é rica em detalhes, tem um teto rebaixado com iluminação, olha, essas luminárias, a casa é muito bem feita, a casa é muito bonita e ela poderá ser a sua casa. Você poderá vir para Maricá, morar aqui em Itaipuaçu com qualidade de vida, pertinho da praia e perto do comércio de Itaipuaçu, que já é muito conhecido. Então, o que você tem que fazer agora é marcar uma visita com um de nossos corretores, os números estão aqui embaixo. O nosso corretor ele vai lhe dar todo o atendimento para lhe trazer aqui nessa casa, para você ver e conhecer pessoalmente a casa e o bairro. Então não perca tempo, entre em contato agora! Não deixe de curtir e compartilhar as nossas ofertas no Facebook, nos seguir no Instagram, @Cavalleiro Imóveis, e quando se inscrever no nosso canal do YouTube, toque o sininho, ative para receber todas as notificações e vem para Itaipuaçu, vem para Maricá, que é tudo de bom.